próximo, irmão. Você tá doido, papai do céu? Ajuda nós aí. Agora começou a molhar tudo. Pior que eu não lembro 100% o caminho para não correr risco de inundação. Acreditando que eu tô filmando isso tudo. Sério mesmo, velho, o pau tá comendo de chuva. Eu já tô todo ensopado. Meu, aqui já é foda. Olha, ali, poeiro. Água com força, irmão. Tu tá doido, é isso aí.
cuidado com essas árvores aqui. Caralho, tio, eu tinha pego um vendaval desse nem de carro. Certeza que minha mochila não aguentou a água.